kakapo. O kakapo é um papagaio da Nova Zelândia que perdeu completamente a capacidade de voar. Como resultado, ele se locomove apenas caminhando ou escalando árvores. Isso o torna extremamente vulnerável a predadores, especialmente aqueles introduzidos pelo ser humano como gatos e ratos. Por conta dessa desvantagem evolutiva, o kakapo está criticamente ameaçado de extinção. Essa ave pesa de 2 a 4 quilos e pode viver por até 70 anos.